neste pequeno município de Botuverá, localizado no Vale do Itajaí Mirim. Desmembrado do município de Brusque e emancipado em 1962, teve em suas administrações a preocupação de buscar a solução para os problemas que afetam o seu povo e direcionar a sua gestão para a satisfação e bem-estar de toda a comunidade municipal. Foi assim que, motivados pelo desejo de proporcionar o desenvolvimento e satisfazer as necessidades do povo botuveraense, que as administrações 2013, 2017 de Nene Colombi e Nilo Barney e 2017 a 2020 de Nene Colombi e Alcir Merício se empenharam na execução de uma série de obras em quase todas as comunidades do município. Construção de galerias que substituíram os antigos e precários bueiros e frágeis pontes de madeiras demolidas a cada enxurrada no Ribeirão Porto Franco, nos 60, e também no Ribeirão Gabiroba, além de algumas outras comunidades, proporcionando maior vazão da água, garantindo o trânsito normal mesmo durante as enchentes. A construção de pontes de concreto armado em parceria com a Defesa Civil na comunidade dos 60, Águas Negras e na Rua 9 de Junho, além da pavimentação asfáltica de trechos na Rua 60, na Rua 9 de Junho, na Ribeirão Guabiroba e próximo à Filotex, tem ainda a pavimentação asfáltica da Rua Benjamin Pose, da Avenida Paulo VI e da Rua João Morelli, além da Presidente Kennedy. Tem também a pavimentação da SC-486, no trecho de Botuverá às Cavernas, totalizando 15 quilômetros de rodovias asfaltadas, um investimento de quase 14 milhões de reais. A construção de calçadas na Rua 9 de Junho e na Rua Humberto Mazzoli. A instalação de aparelhos de academia em todas as localidades do município e a construção da Academia da Saúde na Praça Central. Para o melhor atendimento à população na área da saúde ainda, foram construídas as unidades de saúde de Águas Negras e Ribeirão do Ouro e ampliada a unidade de saúde do centro, com a construção de uma nova sala de recepção, garagens e banheiros públicos. Na área da educação, onde o poder público mais investe para a efetivação de uma educação de excelência, foram realizadas obras complementares e pintura na Escola Municipal de Águas Negras, além da aquisição de novos veículos para o transporte dos alunos, a implantação do ensino infantil e a construção do Centro de Educação do Ensino Infantil Creche, num prédio moderno e adequado, próximo ao ginásio municipal. A construção da nova Escola Municipal do Ensino Fundamental de Pedras Grandes, ampla e moderna. E ainda a ampliação do CRAS, onde são desenvolvidas as atividades de artesanato e inclusão social. No rol das obras ainda consta o Horto Florestal, produzindo as flores que embelezam o centro da cidade, além de hortaliças, que abastecem o centro de convivência e a manutenção das pontes pênseis com tábuas de madeira tratada. A implantação do Museu Municipal do Imigrante no Parque Municipal das Grutas, buscando o resgate e a preservação da história do povo de Botuverá. A sua cultura e tradição foi outra grande obra dessas administrações. A aquisição de maquinário pesado para a realização e manutenção das obras na malha viária do município e os veículos para o transporte de doentes. O investimento na modernização da comunicação com a instalação da fibra ótica. Internet grátis em toda a zona rural do município. A construção de um abatedouro municipal de acordo com as exigências da vigilância sanitária. A reforma do secador de cereais. Renovação da frota agrícola com incentivo aos agricultores. A municipalização e manutenção dos cemitérios do município. Investimento na preservação da cultura italiana, com a festa bergamasca e o coral Giuseppe Verdi. Georreferenciamento municipal com a sinalização e identificação de todas as vias municipais, investindo-se ainda na modernização da gestão pública, em convênio com o SEBRAE, no projeto Cidade Empreendedora.
Todas essas obras espelham com total transparência o desejo das últimas administrações: investir no desenvolvimento deste povo que merece ser feliz. Potuverá, a primeira cidade do Brasil em transparência na administração, a segunda do Brasil em equilíbrio de renda, o município com maior cobertura florestal do estado de Santa Catarina e a capital catarinense do calcário. Orgulha-se, por exemplo, a tantas outras. Parabéns, Botuverá.